Bem-vindo, galera. Esse é mais um Arte TV. A gente vem hoje pro terceiro episódio de um formato diferente hoje, agora com uma entrevista bem interessante com o nosso ilustríssimo João Machado, um fotógrafo que vai contar um pouco de sua história. Vocês vão poder conhecer o que é realmente fotografia documental de qualidade, o que é fine art. O nosso querido João, que está aqui hoje. Obrigado, João. Obrigado, Eduardo. Mais uma vez aqui no Estúdio Arte. Conta um pouquinho da nossa história, né? João, a gente acabou roubando o João um pouquinho lá da... Ele acabou de vir, ele veio de São Paulo para cá para palestrar no Encontro de Fotografia do Sertão e aí acabou fazendo uma visita para a gente e está aqui. Eu pedi para ele falar um pouquinho do seu início na fotografia. João, me conta aí como é que você chegou a São Paulo, saiu da Bahia, foi para São Paulo. Como é que foi o seu início na fotografia? Eu sou de Xique-Xique, uma cidade aqui do interior da Bahia. Eu nasci e me criei em Xique-Xique até os 19 anos. E em meados dos anos 90 eu fui para São Paulo. Meu primeiro trabalho foi numa obra. E durante esse trabalho na obra eu conheci uma pessoa que tinha uma câmera que queria vender e através dessa câmera eu fui contagiado com a fotografia. Fui buscando interesse, assinei revistas, li sobre o assunto fotografia, fui gostando e até hoje eu estou por aí, não parei mais de fotografar, não parei mais de cultivar a arte da fotografia. Então você começou, foi uma coisa inesperada, né? Totalmente inusitada. Você tem passagens aí também, com vários jornais. Eu trabalhei numa empresa de eventos de 92 a 96, quando eu fazia formaturas, fazia também alguns casamentos. E de 97 eu comecei o meu primeiro ensaio, que foi a Olaria, em Guarulhos. E foi a maior experiência que eu tive dentro da fotografia, porque quando eu busquei conhecimento nas revistas, eu comecei a me interessar muito pela fotografia autoral. Foi uma coisa meio que começou a entrar aos poucos no meu mundo. E eu fiz um ensaio Olaria, gostei de fazer, na cidade de Guarulhos, em 97. Em 98 eu já estava participando da leitura de portfólio na Casa da Fotografia Fuji, em São Paulo, com a curadoria da renomada Roselina Cagal. Participei dessa exposição. No mesmo ano fui premiado no Salão de Fotografia de Guarulhos. E em 2005, esse mesmo projeto, esse mesmo ensaio, ele virou um livro na cidade de Guarulhos, amparado por uma lei de fundo cultural na cidade. Muito bacana. João, eu te conheci através da internet, temos alguns amigos em comum. Eu sempre admirei seu trabalho por conta do seu olhar. Eu queria que você falasse um pouco mais de como é que você cria, como é que você, se você monta as suas fotos. Eu pensei muito em fotojornalismo, mas como é que é o processo criativo da sua fotografia, né, autoral? Eu tive uma boa experiência, passei também pelo estúdio, passei pela central de catálogo, onde eu adquiri alguma experiência com luz, principalmente externa. E como você citou agora há pouco, eu passei pelo fotojornalismo, eu trabalhei em dois jornais da cidade de Guarulhos, fiquei 5 anos no fotojornalismo. Mas o meu mundo, ele é voltado para a fotografia autoral, é onde eu me identifico. E 90% da minha produção, ela é mais aqui no sertão, é onde eu busco e tenho esses elementos para trabalhar essa foto. E hoje, praticamente, uma fotografia, ela é mais elaborada, ela é mais estudada, eu diria. Eu tenho um horário para fotografar e procuro esses elementos dentro da natureza, dentro desse universo, que é o meu mundo, é as minhas origens. Não sei de onde vem isso, não tenho uma explicação óbvia. Por que que eu gosto de fotografar o sertão? Por que que eu me amparo nesses elementos? Mas a minha fotografia, ela hoje é baseada nisso e eu tenho um horário para fazer essa foto. Eu busco muito o amanhecer do dia, eu busco muito o entardecer, eu trabalho o Kelvin, eu trabalho a temperatura de cor. Graças a Deus hoje eu tenho condição de ter uma lente mais clara, uma lente que vai me dar um melhor resultado nessa fotografia. Eu já percebi que você hoje você tem um trabalho mais voltado para o autoral. Você tem uma série de projetos que eu acho cada vez você me surpreende com algumas imagens
totalmente diferente, sabendo com a linha, eu lembro da linha de espelhos, a linha, eu não lembro o nome, mas aquela que você utiliza o vidro com as, gotas, com as gotas, que eu achei fantástico, colorido lindo, o desfoque maravilhoso. É. Então eu queria que você mostrasse, falasse um pouco para mim desses projetos. Eu queria que você falasse um pouco de cada um. A gente vai estar mostrando para quem está vendo algumas dessas fotos de cada um desses três projetos que a gente citou. Se você quiser incluir mais algum. Eu queria que você falasse um pouco do que é cada projeto desse, quanto tempo você trabalhou em cima deles. A série Espelho, ela nasceu por acaso. E o que mais me surpreende é que uma das imagens da série foi premiada no concurso Laika, que era promovido pela fotografia, pela revista fotográfica. Eu, em Bom Jesus da Lapa, nas minhas idas, fazendo o documentário, eu registro há 12 anos, no qual meu pai foi peregrino, foi romeiro por 40 anos. E eu, nas minhas andanças em Bom Jesus da Lapa, até mesmo para fugir um pouco dessa coisa da fé, para não ficar muito bitolado, muita fé, muita cruz, muita gente pagando promessa, eu sempre andando com câmera. E me deparei um dia com um espelho pendurado numa barraca. As pessoas olhavam naquele espelho, só que lá estava ventando muito e conforme o espelho girava, você não sabia qual imagem que você tinha refletida nele. Eu tinha ideia, imaginação do meu plano, do fundo, trabalhei o enquadramento e dei uma sequência de disparo. Nessa sequência de disparo, quando eu cheguei no hotel que eu fui baixar as fotos, aí eu comecei a me deparar com algumas imagens que o espelho buscava, mas assim, de forma aleatória, não foi uma coisa prontinha. É como se contasse uma história ali, né? O espelho girando, ele vai mostrar quase que exatamente, assim, ele ia buscando, e eu gostei do resultado. Eu gostei tanto do resultado que a partir daí eu comecei a carregar um espelho e chego numa determinada comunidade, coloco esse espelho e trabalho a mesma coisa, busco o plano de fundo e vejo qual imagem que ele vai refletir. Eu não peço para tal personagem entrar nessa hora, nesse momento. O espelho está parado e uma hora alguém vai compor uma imagem sobre ele, um animal, uma pessoa. E ficou bacana esse ensaio, até virou uma exposição em São Paulo, na loja Consigo, e eu continuo fazendo a série Espelho. Mas ele é todo feito com luz ambiente, né? Ele é todo feito com luz ambiente, é, e ele também, eu gosto do horário de fotografar ele, porque eu busco o entardecer. O entardecer porque eu tenho a luz de contra, e essa luz de contra é para ele a favor. Então, o elemento que eu tenho, no caso, numa silhueta, para ele é uma luz a favor. Eu vou ter a pessoa ou o objeto que vai refletir nele, ela vai estar iluminada. Vai ser revelado pelo espelho. Vai ser revelado pelo espelho. A outra série que você citou foi Gotas. Também são coisas assim que acontecem super inusitado. Eu estava na redação do jornal Folha Metropolitana, no qual eu passei 3 anos. E após a chuva, eu vi umas gotas na janela. Só que parou de chover e ficou aquele entardecer bonito. Eu foquei nas gotas, buscando o assunto de fundo, e ficou uma cena fantástica. Acho que eu lembro dessa foto. Acho muito bonito, eu gostei bastante. Aí depois me veio a ideia, eu falei, caramba, aqui nasce mais uma série, será Gotas, mas eu não tenho esse cenário todo dia. Não é todo dia que chove, não é todo dia que faz esse tempo, nem todo dia eu estou ao entardecer no prédio. Aí me veio a ideia de produzir um vidro e trabalhar carregando esse vidro, barrufando com água. Então eu tenho vidro, já tenho uma chuva, agora eu só busco o cenário. E aí comecei também a trabalhar na série Gotas também. É um trabalho incrível. Eu continuo fazendo, eu continuo fazendo. Eu gosto muito do seu trabalho, justamente porque você é aquele autoral que não trabalha só com preto e branco, ele não busca só o preto e branco. Você conhece várias pessoas que trabalham com aquelas imagens já batidas. João, ele procura o colorido, é muito marcante nas fotos dele. E mesmo em festas conhecidas, religiosas, esses encontros que tem trocentos fotógrafos. Uma vez eu até brinquei com ele que ele foi fazer Iemanjá. Eu falei que eu não iria fazer porque 10 mil pessoas iam fazer a mesma foto. E ele me trouxe uma sequência de imagens totalmente diferente, ambulações diferentes.
É uma história completamente contada com outro olhar, muito legal. Então conta pra gente agora, João, desse novo projeto, desse novo ensaio seu, que você estava apresentando lá no Encontro de Fotografia. Festival de Fotografia Sertão. Eu trabalhei no Festival de Fotografia Sertão com 3 ensaios. Na verdade, 2 ensaios e um trabalho que foi dos penitentes. O ensaio Luz do Sertão, ele nasceu em 2008, em decorrência também da saturação da fé, dessa coisa, tudo em Bom Jesus da Lapa. É um lugar que me propõe um cenário muito bom, fora de sério, a luz do lugar, a inquietação nesse período de Romaria. E também é um lugar que eu venho estudando já há algum tempo, são 12 anos fazendo a Romaria. E em 2008, meio que querendo fugir um pouco dessa coisa da fé, buscando um outro olhar, eu me deparei com as carroças que transportam os romeiros e os visitantes a Bom Jesus da Lapa nessa época. E vi uma luz bonita no entardecer, lá próximo do Rio São Francisco, e fiz uma sequência de fotos. E a partir daí eu comecei a trabalhar um horário, comecei a trabalhar esse tema, e ele tem rendido muito boas imagens. Inclusive, 10 imagens dessa série foi finalista no concurso Nikon Internacional em 2012. É dessa série que tem uma foto na Alemanha? Não, tem uma imagem dessa série que está compondo uma exposição na Alemanha que vai até o final de setembro. Deu abertura na semana passada. São 6 imagens, uma parede. Vossa Brasil, a exposição na Alemanha, em Frankfurt. Na verdade, nesse tema seu da Luz do Sertão, fica marcante a parte da fotografia. Quanto à fotografia, você tem que estudar a fotografia para poder desenvolver um trabalho diferenciado. Você altera totalmente a temperatura de cor, trabalhando com uma temperatura bem elevada, né? Então, o Luz do Sertão, eu devido ter estudado, saber como fazer essa foto, eu percebi que eu precisava da perspectiva. Então, ele é feito com tele. Eu tenho o meu fotografado de encontro a mim, de frente para mim, mas em nenhum momento ele me vê, por conta dessa perspectiva, dessa tele. E o que você falou da temperatura, eu elevo o Kelvin, a foto é feita com um Kelvin alto, por conta, já é uma coisa minha, uma coisa padrão. Essa foto no entardecer, bem amarela, bem laranjada, já é uma característica desse ensaio. Dá um pouco desse tom dourado, né? Dá um tom dourado. Inclusive, 10 imagens, não sei se já falei isso, 10 imagens dessa série foi finalista no concurso Nikon em 2012, com o Nikon Internacional. Chegou uma pergunta aqui via SMS, o pessoal passou para mim aqui agora. O pessoal quer saber, João, qual a importância do fotojornalismo no seu trabalho hoje? Como é que o fotojornalismo modificou a forma de você fotografar e dirigir pessoas? Como foi a influência disso? O fotojornalismo e a fotografia de estudo só veio agregar, por conta do... Quando eu saí da fotografia, de eventos, em 1996, que meu primeiro ensaio foi em 97, Olaria. Eu trabalhei no estúdio, onde aprendi muita coisa, principalmente iluminação. E em 2006 para 2007, eu fui convidado para trabalhar no jornal Diário de Guarulhos. O fotojornalismo é dinâmico, o fotojornalismo ele é dia a dia, ele tem uma imagem mais fiel. Você tem que atender um público, você tem um leitor, você tem que trabalhar com a informação. Você tem que se virar com o que você tem, né? Se virar com o que você tem. E o olhar, eu acho que o fotojornalismo, ele proporcionou no meu trabalho autoral o olhar. E a velocidade também de... O dinamismo da imagem, da informação, a busca. Até mesmo chegando no personagem, eu perdi um pouco essa timidez, foi onde eu
eu fui buscando mais ainda me aproximar das pessoas, o fotojornalismo que fez isso. Então, isso é uma coisa interessante, porque as pessoas que trabalham com fotografia autoral, com pessoas, todo mundo pensa, imagina que você chega lá, coloca a câmera na frente da pessoa e ela vai fazer a foto para você. Mas eu acredito, posso estar enganado, João, pode, melhor falar sobre isso, mas eu acredito que você tem que ter um tempo de adaptação. Você chega numa determinada região, numa cidade pequena, e você tem que se enturmar com as pessoas, passar algum tempo, 15 dias, 10 dias, não sei, para conhecer as pessoas, saber quem você vai fotografar e ganhar a confiança dessas pessoas para que se entreguem realmente para você. Exatamente. Eu, no ano de 2005, eu fiz a minha primeira viagem de Pau de Arara. Você imagina um caminhão Pau de Arara com 60 pessoas. E você está ali, você tem que ser um deles para depois você começar a fotografar. Então, depois de viajar 120, 150 quilômetros, foi quando eu tirei a câmera da bolsa e realmente me apresentei como fotógrafo. Eu não cheguei, eu não subi no caminhão fotógrafo com colete e com câmera. Eu não podia transmitir isso para as pessoas. Eu tinha que me familiarizar, eu tinha que conversar com um, conversar com o outro. Na primeira parada, tomar um café. E tanto é que dessas 60 pessoas no caminhão, uma foto eu fiz de uma senhora amamentando o seu filho, o seu bebê. Eu estou numa distância de 1 metro, 80 centímetros, 1 metro, do meu assunto. E uma cena totalmente natural, como se eu tivesse invisível ali. Então é exatamente isso. E outros lugares, outras comunidades eu vou, sempre eu chego, me apresento, converso, depois sim eu tiro a câmera. Eu preciso dessa confiança, porque eu trabalho com lente curta, eu trabalho olhando no olho, eu trabalho focando no olho, e se eu não tiver essa confiança, eu não quero essa foto. É, essa lente curta, ela traz um pouco mais de aproximação, eu acho que traz mais emoção. Eu costumo fotografar a família mais com lentes mais curtas, porque eu acho que traz quem está vendo a fotografia para dentro do assunto, a pessoa fica um pouco mais próxima. Exatamente. Eu acho bastante disso. Então, para finalizar, eu queria que você falasse desse projeto de longa exposição. Me conte aí, para a gente vai mostrar algumas imagens para todo mundo ver. Me conte aí como é que é esse trabalho. Eu, devido andar muito por esse sertão, como eu falei no começo dessa entrevista, 90% da minha fotografia hoje ela vem do sertão. E é onde eu procuro agregar esses elementos. Então, aqui eu tenho luz, eu tenho esse sol que não tem em outro lugar, eu tenho essa noite que eu não tenho em outro lugar, esse entardecer, e principalmente esse céu estrelado. Eu vou em comunidades que não tem luz, eles trabalham apenas com aquela placa solar. Mas é. E uma cena que às vezes é banal, é clichê, durante o dia, que eu não vejo muito o que fazer nela, eu transformo ela para uma outra atmosfera, para uma outra dimensão, buscando esse mesmo elemento, essa mesma cena, trabalhando ela num outro horário. Eu trabalho no entardecer, trabalho uma longa exposição, inclusive até surgiu uma série que eu fiz uma foto para atender a Casa Cor de Salvador, e a foto ficou exposta 30 dias no Iguatemi, de uma moradora de uma ilha na região de Chique-Chique. Quando eu fotografei ela dentro de um mosquiteiro, eu fiquei tão empolgado com a cena, com o cenário que eu fiz, e a partir dali eu queria fazer uma série com esses mosquiteiros. Só que nem todo lugar que eu chegava, nem toda casa que eu frequentava, eu tinha aquele ambiente, eu tinha aquele espaço. Aí eu tive a ideia de carregar esse mosquiteiro, montar esse cenário e trabalhar uma luz, trabalhar uma temperatura de cor para que tivesse o mesmo resultado para todas as imagens. Isso para mim está sendo fantástico. Até hoje eu estou fazendo e é uma coisa super inusitada e está me dando muito prazer de fazer. Estou gostando bastante. Bom, João, eu queria agradecer a sua presença aqui. Eu queria que você desse um recado para quem está começando. E a gente vai passar o portfólio dele, vai colocar o site dele também. Quem aprecia a arte, por favor, tem que apoiar os profissionais como João Machado. Muito obrigado. Eu que agradeço, Dudu, mais uma vez. Obrigado, pessoal do Estúdio Artes. E o meu recado para quem está começando é ter perseverança. Estuda bem a fotografia,
tem que ter amor no que faz. É